galera, beleza? Estamos aqui para mais um Bike Check nesse canal. E o primeiro vídeo de 2019 também. Então vamos pro Bike Check. Till then I walk alone. Bom, rapaziada, agora o pneu é um XS, cubo é um Veloforce, disco Xing Ling, suspensão é uma Spyner AK-47 reduzida, agora um fuzil, beleza, a caixa de direção é Xing Ling, aqui ó, mesa WG Sports, guidão Xing Ling também. Os dois trocadores são GT Super, só que isso aqui tá, não aparece. Manopla é Circuit. Bom, o quadro é um quadro da jaca, gurizada. Olha só o quadrinho da jaca. Viking X, não coloque no 203 em Viking, gurizada. Vai, aqui ó. Pé de vela, esse lado aqui é Xing Ling, o outro lado é WG Sports. Corrente é uma... O que dianho é esse? PC, sei lá que... Pique que seja. Agora, esse câmbio aí, ó, é um Shimano dos mãos. Catraquinha da WG Sports. Cubo traseiro Veloforce. Disco é um Xing Ling traseiro também. Veloforce traseiro também. Os dois aros são Freewade. Dá pra falar que é VMAX porque não muda nada, é a mesma marca. Isso aqui é a braçadeira de canote, não sei. Parceiro do Xing Ling. Todas as abraçadeiras que tem aí são Xing Ling, canote Zoom, um WG Sport, full WG. Câmbio dianteiro aqui, ó, é um Turn TZ. Pedal aqui, ó. Esse aqui é o jogo do pedal bosta aqui, ó. Tá bom o pedalzinho, ó. Jogo do pedal bosta. Mas dá pra usar. A corredora aí tá usando bem. Não escorrega. Escorrega aí, dê seu depoimento. Não. Aqui, ó. Aí, ó. Eu acho que esse é o bike check, gurizada. Se gostaram, deixa o like aí. E fala o que tu acha dessa bike. Até que é boa, né? É boa pra começar. Gurizada, dá pra andar. esse é o vídeo. Se gostaram, deixa o like. Valeu!